Começou? Uhum. Pronto, hoje é 23 de junho de 2025. Vou fazer a fogueira de São João. Lembrando aqui da música do Luiz Gonzaga, eu vou voltar pro meu sertão. Então que aqui é desse jeito. A gente faz a fogueira. Aqui é a fogueira. Fazer esse outro aqui. Pronto, aqui é a fogueira. Agora aqui eu vou fazer com meu avô, que era para saber se para o ano o inverno é bom. Porque no tempo do outro tempo a gente tinha muito medo da seca no Nordeste. Aí quando a gente começava a fazer a experiência logo em junho. Aí a gente enche a garrafa d'água. Aí dá para comprar. Então que a gente deixa 3 dedos. 3 dedos sem... É quase aqui, não é? Uhum. Assim. 3 dedos. 3 dedos. Agora a gente pega aqui a garrafa e enterra. Enterra aqui. E bota o barro aqui. Fecha esse punho para nem... Enterra aqui. Aí a gente vai fazer a fogueira. Fogueira de São João aqui. Eu estou fazendo a fogueira aqui hoje. Vou botar aqui.